galera, tudo beleza? Rogério Carvalho com vocês aqui mais uma vez. E hoje, atendendo a pedidos, vou fazer o timbre do Santana, ok? Então vamos lá. O que, que eu tenho aqui? Primeiro, eu tenho um ODDS. Eu estou usando aqui o Tube Screamer, né? Cold Drive 60 e Effect Level em 50. Um pedal para dar Buster, ok? O meu preamp, eu vou estar variando entre dois preamps aqui. Um é o, Mesa Boogie Drive e outro é o Mesa Boogie LED, ok? Depois eu vou mostrar como é que vocês fazem para trocar entre um e outro. Mas a configuração de ambos os amplificadores são iguais. Então vamos lá. É, eu ganho em 60, level em 50, um falante de 12, tá? É, a equalização toda em flash, tudo em 50%, tá? E essa questão do falante é importante, né? Um falante de 12. Depois, eu tenho aqui um delay, que é o análogo delay, né? Com 800 milissegundos, 50 de feedback e 60 de effect level. E por fim, reverb. Reverb tipo plate, com 5 segundos, 50 de effect level. Agora vamos lá para ver como é que eu configurei o CTL. Então veja, o CTL1 é função acender o LED on-off, toggle, search mode toggle, aí vamos aqui para o size, aqui só tem um size, é bem simples, né? Search é o, CTL1, Search Mode Toggle. Aí eu, para mudar a categoria do preamp, tá? Target Category preamp. Aí para mudar o que no preamp? Para mudar o tipo do preamp, né? Então, vejam bem. Quando a luzinha azul tá acesa, eu tenho o Big LED, que é um bom som de base, né? Se eu achar que esse som, se eu quiser um pouco mais de ganho nesse som, é fácil. É só eu pisar no um pedalzinho para ligar o Tube Screamer. Tá, eu tenho mais ganho, beleza? Aí quando eu piso, no CTL, eu vou lá pro Mesa Boogie LED, aí um bom som para solo, né? Certo? Mesma coisa. Se eu ligar o Tube Screamer, eu tenho um som. Eu tenho um som bom para solo. Ok? Agora vamos ver como é que eu fiz aqui um pedal com os pedazinhos down e up. Vejam, como eu falei, né? No pedalzinho down eu botei para ligar e desligar o Tube Screamer. Então eu tenho aqui o som sem Tube Screamer, o som com o Tube Screamer. É bem legal. E no pedalzinho up, eu botei para ligar e desligar o delay, que é legal você usar o delay na hora dos solos, né? Valeu, galera. Então é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço e até lá. Tchau, tchau.